E aí, futuros criadores e criadoras de jogos, tudo bem com vocês? Eu sou Nicolas Messias e a nossa aula de hoje será de lógica de programação. Na nossa última aula de lógica de programação, nós aprendemos o laço de repetição enquanto. E na nossa aula de hoje, nós iremos aprender o laço de repetição para. Então, são dois tipos aí de laço de repetição que vocês podem utilizar nos seus algoritmos. Se você ainda não é inscrito, aproveite e se inscreva aqui em nosso canal e não se esqueça, ao final do vídeo, de curtir e compartilhar com seus amigos. Então já estou aqui com o meu Portugal Studio aberto e eu vou clicar para novo arquivo. Ele já vem com a estrutura básica aqui do Portugal, né? Que você já tem visto nas outras aulas, que tem o início do meu programa aqui, o término do meu programa. O início da minha função, o início e o término dela. E já vem com essa mensagem: escreva Olá Mundo, certo? Então, na nossa aula hoje, eu vou reforçar o que eu passei na aula anterior, indicando como que a gente vai incluir uma biblioteca externa, né? Que nem havia falado, na programação, a inclusão de bibliotecas externas é muito comum, justamente porque já vem algumas coisas importadas para facilitar a programação. Aí a gente consegue chamar funções pré-definidas, tá? Isso acontece muito na programação, tá? Então aqui no Portugal também acontece. Então o primeiro passo que a gente tem que fazer é incluir uma biblioteca útil. Então é só vocês colocarem no antes da função início o inclua biblioteca útil. Não tem acento mesmo que não. E coloca um ponto e vírgula, tá? Aqui no caso da acentuação é por causa de nomes de arquivos, variáveis, essas coisas que eu já falei anteriormente que não se pode colocar o acento, tá bom? Beleza. Feito isso, vamos agora para nossa função de início. Eu vou criar uma variável aqui que vai ser uma variável chamada contador. Beleza? Não preciso iniciar o valor dessa variável, nós vamos iniciar o valor dela no para. Aí aqui eu vou colocar então, e vai ser lá o jogo de detonação. Eu vou dar o mesmo exemplo da aula anterior para vocês conseguirem ver a diferença de utilização do para para o enquanto. Então vamos lá, jogo de detonação. Aí eu vou colocar um útil ponto aguarde aqui, né? Para ele dar um 2 segundos parado. É, que nem eu havia falado, não sei se vocês perceberam, né? Mas quando a gente coloca o útil ponto alguma coisa, né? Eu já havia falado isso na aula anterior. Ele aparece todas as opções aí, né? As funções que a gente tem aqui no Portugal. Então posso usar o aguarde, esse número de colunas. E o legal é que ele dá aqui do lado, ó, uma explicação sobre o que é, tá? Então aqui, ó, o aguarde, que é o que a gente está utilizando, ó, ele pausa a execução do programa durante um intervalo do tempo especificado. Aí ele explica parâmetro. Parâmetro que eu passo é o intervalo, que é do tipo inteiro. Esse intervalo ele é em milissegundos, durante o qual o programa ficará pausado. Ele retorna nada, beleza? Então é bem legal, vocês podem utilizar aí, né, essas informações para ajudar vocês no desenvolvimento. Vamos lá então. Como que eu vou começar? Vou colocar o para. Então vai ser para. Aí eu vou abrir o parênteses, vou colocar a variável contador. O contador, ele vai valer 15, que é o meu valor total, ponto e vírgula. Coloco contador, qual que é a minha situação? O para ele vai ser executado até que o contador zere, ou seja, o contador começa em 15 e vai até o zero. E o contador ele vai ser decrescente, ou seja, contador menos menos, fecha o parênteses. Então aqui ele vai então executar o para, né? Com o contador iniciando em 15, ele tem que ser sempre maior que zero para ele continuar executando, e cada vez que ele passar pelo para, ele vai tirar um do contador, ok? Vamos lá abrir as chaves e fechar as chaves. Ok, agora vamos colocar aqui o código, então para contar, fazer a detonação da bomba. Vou usar sempre o limpa para a tela ficar sempre limpa, bonita, né? E vou colocar aqui o escreva. Vamos lá, escreva. A detonação vai acontecer em. Fecha aspas duplas, coloco uma vírgula. Coloquei esse texto aqui entre aspas duplas, justamente porque ele é texto, né? E coloco uma vírgula aqui para
concatenar com a variável, no caso a variável contador. Fecho parênteses, ponto e vírgula. E agora eu vou colocar um útil ponto aguarde. Quanto tempo? 1.000 milissegundos, ou seja, 1 segundo. Beleza? Agora, depois do meu para, depois aqui da minha repetição, eu vou dar um limpa na tela e vou escrever que a bomba foi detonada com sucesso. Então vamos lá, escreva. Abro parênteses, abro aspas dupla e coloco. A bomba foi detonada com sucesso. Exclamação, aspas, parênteses e ponto e vírgula. Vamos executar e ver como que ficou então? Só dar o play aqui em cima. Jogo de detonação. A detonação vai acontecer em 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A bomba foi detonada. Retorno aqui até o tempo, no caso que demorou, né? Foi 17 milissegundos, o tempo total de execução do nosso algoritmo. Pessoal, essa foi a nossa aula sobre o laço de repetição para. Espero que vocês tenham gostado e aprendido como utilizar o para. Vocês viram que o exemplo é o mesmo da aula anterior, para vocês compararem a diferença do modo de utilização entre o enquanto e o para. Se você gostou, não se esqueça de curtir, compartilhar com seus amigos. Obrigado, pessoal, e até a próxima aula.